E se você quer aprender tudo sobre drop set, rest pause, pico de contração, biset, triset, upset, entre tantas outras técnicas, sistemas de treinamento na musculação, assim como aprender a periodizar o treino do seu aluno desde o iniciante até o avançado, o que eu vou sugerir para você é a minha plataforma de cursos, a MP Science, que nesse momento nós já passamos de 70 cursos, tá? Essa tela aqui tá com 65, mas nós já passamos de 70 cursos, nesse momento estou gravando o vídeo para você, já ultrapassamos mais de 250 aulas, todas elas com especialistas, mestres e doutores, todos os nossos cursos têm certificados que podem ser utilizados como horas complementares na sua graduação ou como crescimento e aperfeiçoamento de carreira. Além disso, nós temos todo um suporte para os nossos alunos, grupo fechado no WhatsApp, comunidade e muito mais para que você possa ser uma referência aí na sua área. mpscience.com.br, o link está na descrição, acessa o site, dá uma olhadinha que nós temos lá plano mensal, semestral e anual e venha para a comunidade, eu tenho certeza que você vai gostar bastante, beleza? Muito obrigado pela sua atenção, um forte abraço e tamo junto. Tchau!